E aí, galera, estamos aí em final de tarde, tá? Plena segunda-feira, dá uma curtida aí no nosso trabalho aí, ó. Ó o banheirinho aí, a linha de tanque. Tá vendo como é que você está caminhando aí? Graças a Deus, aí, curtindo a nossa obra aí. Estamos já na casa geminada do canto aqui. Vamos tirando duas de uma vez aí, ó. Tem a base para poder acabar na frente aqui ainda, tá vendo aí? Dá uma curtida bem aí, ó. Nosso trabalho aí, ó. Assentamento. Da parte de baixo do muro aqui, graças a Deus me terminaram hoje aqui, ó. Ficou prontinho, ó. Tá vendo aí? E aqui a parte que já tá aí, graças a Deus, tá? Dois dias mais pra trás, um pouquinho pra você poder, tá vendo? E, ó. Você tem noção, graças a Deus aí, ó. Tá vendo aí? Devagarzinho a gente vai caminhando, né? Negócio a gente não pode parar, né? É isso aí, galera. Se gostar desse vídeo, tá? Dá o seu like aí, compartilhe com seus amigos. Se você não é inscrito, inscreva no nosso canal, pr.danilodores, o seu amigo de todas as horas. O Brasil não pode parar, galera. Vamos junto.